Memory Reduct, será que realmente funciona? No vídeo de hoje eu irei contar para vocês e irei mostrar para vocês o passo a passo de como está usando o Memory Reduct, né? Vou deixar aqui para vocês aqui como é que é a interface dele. O Memory Reduct, ele é um software para você reduzir processos em tempo real. Ok, pessoal? Então, se você quiser saber mais sobre Memory Reduct, fique aí até o final do vídeo. Esses dias eu fiz uma amizade aqui com o meu amigo Dodô na Batera, e foi ele que me indicou esse software. Apesar de eu ter visto vários vídeos no YouTube falando sobre o Memory Reduct, e até mesmo já postei vídeos aqui no canal sobre o Memory Reduct, eu nunca me atentei para a importância do Memory Reduct. O Memory Reduct, né? Através dele você consegue ganhando memória no seu computador e também reduzindo processos. Como por exemplo, aqui está os processos. Chegava uma hora, você vê que aqui tem 57 processos, né? Devido também a ISO ser muito leve. Porém, tem uma situação no seu dia a dia que os processos eles sobem de uma forma absurda devido a muitos trabalhos que você faz aí no seu computador, como edição, como enfim, né? Você faz o seu trabalho de home office, você faz suas edições, você é uma pessoa que joga. Então, é muito importante você instalar o Memory Reduct aí no seu computador. Tá certo, pessoal? Então foi uma dica aí do meu amigo Dudu da Batera, né, pessoal? Dudu na Batera, né? É a dica do meu amigo Dudu na Batera, ele que deu essa dica daí, a dica. E eu vou deixar para vocês aí o Instagram dele para vocês ir lá seguir ele, beleza, pessoal? Ele toca muito bem bateria aí, pessoal. Se você quiser lá depois dar uma olhada, você vai ver muita coisa legal no Instagram do Dudu na Batera, beleza? Então, pessoal, sem mais delonga, vamos para o vídeo. Vamos ver aqui agora como é que faz para instalar. Para instalar é muito fácil, você vai e procura aqui na Google, né? Você escreve Meme Reduct, né? Reduct, escreve dessa forma. E aí você vai ver o site. Aí você pesquisa, né? Vou procurar esse aqui mesmo, né? Vai aparecer várias opções. Aqui é o site oficial da Memory Reduct, eu acho, né? Creio eu que é. Aí você vai escolher aí 64-bit, né? O setup EZX. Esse aqui é o melhor, tá? Feito isso, ele já vai baixar, beleza? Você vê que eu já tenho aqui, ok? Caso você queira um link aí direto, vou deixar aí para vocês. Caso não, você pode fazer o que eu fiz aqui agora, procurar e baixar, certo? Aí você pode dar dois cliques com o botão direito no mouse, mas eu vou estar executando como administrador para funcionar. Vamos estar dando next aqui, né? É muito fácil, é só clicar em next. Marca a caixinha normal, beleza? Aqui é onde vai ficar instalado. Se você é uma pessoa como eu que tem duas partições, aí você escolhe, beleza? Você pode estar escolhendo aqui outra partição, né? No caso, eu vou deixar no descolocar você mesmo, que tá de boa para mim. Beleza? No caso, se você só tem uma partição, você deixa aqui mesmo, que ele vai ficar no descolocar o C, entendeu? Aí você instala normalmente, tá? E aí, pessoal, é uma redução, é um ganho de memória e uma redução de processos em tempo real, tá certo? Então, você pode estar marcando aqui, né, de forma automática, se você quiser que ele venha atualizar ou não, né? Beleza? Então a gente vai entender agora como funciona a redução de processos em tempo real, beleza? Aqui abriu de novo, né, pessoal? Vou ter que continuar aqui. Tem que continuar aqui, tá vendo? Ele abriu aqui, mas tem que continuar aqui, certo? Beleza. Aí nós vamos dar finish aqui, beleza? Ele já tá aqui para mim disponível. Vou estar reduzindo aqui essas imagens. E aí você observa aqui, ó. Cache do sistema, total disponível. Ficheiro e paginação. Né? Tem essa questão aqui de memória física, tem 8 GB de RAM livre, tem 5 GB aqui, tá falando aqui que tá sendo utilizada a memória 30%, 31%, né? Enfim, tá toda a descrição aqui da minha máquina, beleza? Você vem aqui em ficheiro, em definição aqui você consegue estar configurando, beleza? Aí vem na parte de limpeza de memória,
você pode estar vendo quantos por cento você vai estar, ele vai estar entrando, ele vai fazer aquela limpeza automática, né? Ele vai estar reduzindo os processos que você vê aqui na, aqui na, no gerenciador de tarefas, né? Desses processos aqui, ele faz o trabalho de redução, beleza? Então aqui tem standby list, né? Você vai marcando, né? E vai também fazendo também a tradução importante para você entender, tá certo? Aqui fala de aparência, mas o principal aqui, pessoal, é a porcentagem a cada 90%, né? É o nível de perigo, né? Nível de alerta 60%. De nível de perigo iniciado 90%, ele vai começar a limpar. Aí você pode fazer por aqui ou por aqui também, né? Limpar a cada 30 minutos, a cada 10 minutos, né? Você pode estar escolhendo por aqui, ó. A cada 10 minutos ele vai estar limpando, beleza? E a memória foi limpa com ganho de 500 MB, tá, pessoal? Então, para você que joga aí, vai ser uma mão na roda, tá? Aí você clica aqui de novo com o botão direito aqui nessa parte aqui, nesse cantinho. Aí você pode configurar a cada 80% ou a cada 90%, tá? Geralmente muitas pessoas gostam de usar, eu tava fazendo uma pesquisa, né? No próprio YouTube muitas pessoas que fazem vídeo sobre esse software, geralmente eles gostam de botar aqui em 80%, 70%, pessoas que já usam, tá? Como eu falei pra vocês, já postei vídeo com esse software aqui, mas nunca prestei atenção assim, nunca liguei pra saber o que é. Mas graças ao nosso amigo aí, beleza, pessoal? Nosso amigo Dudu, da Batera, eu já tenho aqui essa luz, né?